falar, tudo bem? Já conhece? Não. Já sabe o que é? Não. O Garumai é como se fosse um talismã da sorte. Ele é da cultura japonesa e esse boneco eles usam para realizar, para fazer pedidos. Eles acreditam que realiza. Normalmente eles compram o boneco, pintam o olho esquerdo, faz o pedido e quando realiza, pinta o olho direito. Se quiser tirar foto, tá? Legal. Na verdade já tá filmando, você vai comer assim. Ah, legal! Aí a gente queria me ter um conto, vai falar um pouco mais da história dele, tá? E tem um foto aqui no Instagram que dá pra pintar o olho dele. Muito obrigado. Nada.
Pode. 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 P